Queridos amigos, é uma satisfação renovada estarmos novamente iniciando um novo encontro para o estudo e as reflexões em torno das parábolas de Jesus. Que o Divino Mestre ampare a todos nós, fortalecendo os nossos corações diante de tantas experiências que a vida atual está exigindo de cada um de nós. Paz em todos os nossos corações. Nós estamos analisando as parábolas de Jesus, e sempre no início nós destacamos, como consta no livro dos Espíritos, Jesus é o nosso modelo e o nosso guia. Ora, ele sendo o nosso modelo e nosso guia, nós temos que conhecer os seus ensinamentos. E mais do que isso, colocar em prática. Porque que seríamos, é, que se queremos que ele seja o nosso guia. E, infelizmente, muitas pessoas têm dificuldade de compreender as parábolas. Muitas pessoas, às vezes, não encontram tempo, não encontram oportunidade para esse esclarecimento. Então, esta série nossa de estudo que estamos fazendo das palavras é para tornar ela mais simples, mais conhecida no nosso dia a dia. Para que realmente a gente possa seguir e ter Jesus como nosso modelo e como nosso guia. Hoje nós vamos comentar a parábola do bom samaritano. Esse texto que Jesus nos traz, muitas pessoas dizem que não é exatamente uma parábola porque ele não utiliza a representação de muitas figuras, como ele faz em outros, da semente, né, dos tipos de solo. Aqui ele, ele utiliza simplesmente um exemplo concreto. Ele nos traz um, um caso concreto. Então, não seria uma parábola simbólica. Mas eu considero que a parábola do bom samaritano é uma das mais importantes, porque ela trata de um assunto que está presente no nosso dia a dia. Ela nos responde a questão: quem é o meu próximo? Essa questão que suscitava dúvidas à época de Jesus, continua ainda suscitando dúvidas nos dias de hoje. Quem é o meu irmão? E infelizmente, na região onde Jesus trouxe essa palavra, as pessoas continuam ainda se matando. Então, se faz presente, urgente, nós fazermos a reflexão de quem é o meu próximo. Conhecermos a figura do bom samaritano, porque a figura do bom samaritano ficou tão. Arraigado na nossa sociedade, que nós temos escolas, hospitais, instituições de caridade com esse nome, Bom Samaritano. Inclusive, no caminho de Jerusalém, nós temos atualmente, entre Jerusalém e Jericó, uma hospedaria chamada Bom Samaritano. Dizem que o atendimento dela lá é VIP, não conheço. Mas existe lá fruto já desse, dessa divulgação desta passagem. A parábola do bom samaritano não fala de religião, fala de amor, fala de solidariedade. Ela vai nos trazer que não basta se dizer religioso, não adianta dizer que sou espírita, católico, protestante. É preciso fazer o bem ao nosso próximo, porque o amor não tem religião. Não adianta nada eu bater no peito e falar sou espírito. E daí, se eu não estou agindo de acordo com os ensinamentos de Jesus? Essa passagem está em Lucas e vou começar Lucas 10 e 25. Ela começa assim. E eis que certo homem, doutor da lei, se levantou com a intenção de pôr Jesus à prova e disse-lhe: Mestre, que farei para herdar a vida eterna? Aqui nós já vemos que ele destaca um certo homem, não era um homem qualquer. O doutor da lei, ele era um intérprete da lei, ele era um especialista natural. Ele estudava e ensinava a lei judaica. Então, este homem que faz essa pergunta é uma pessoa que conhece a lei, conhece as escrituras. E ele exercia uma influência muito grande naquela sociedade. E ele diz... Ele levantou-se com a intenção de pôr Jesus à prova. Então, como doutor da lei, ele vai fazer uma pergunta que ele já conhece a resposta. Mas ele queria pôr Jesus numa postura, numa posição de dificuldade. Então, ele pergunta: Mestre, o que farei para lhe dar a vida eterna? Né? A vida eterna aqui. Seria naquela época viver no seio de Abraão? Né? Hoje em dia, seria o que eu tenho que fazer para ter paz na espiritualidade? Como eu conquisto, depois dessa vida material, essa posição de equilíbrio, de sobriedade? Né? Como é que eu faço para não passar por um umbral, por exemplo? Como é que eu consigo? Herdar essas conquistas, né? Então aí Jesus vendo essa posição, essa pergunta, vendo que o doutor da lei já sabia a resposta, ele responde com outra pergunta. Jesus diz assim: "Que está escrito na lei? Como a interpretas?" E aí, o doutor da lei ficou numa dificuldade, ou numa situação inesperida, inesperada, que ele queria ver o que Jesus iria falar. E Jesus devolve, percebendo que ele sabia a resposta, devolve é, a, a questão. Né? O que diz a lei? A isto ele respondeu, o doutor da lei. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento. E amarás o teu próximo como a ti mesmo. E o doutor da lei sabia que era difícil fazer isso aí, porque ele não tinha esse procedimento. Eles não tratavam todos de forma igualitária. E Jesus responde ao doutor da lei. Respondeste corretamente. Faze isto e viverás. Olha que interessante a colocação de Jesus. Faze isto e viverás. Ah, mas eles não estavam vivos, eles não estavam doentes. Né? Ele está falando a vida eterna. O que, que eu vou fazer para conquistar esta vida? Então, ele, Jesus está falando... Faça esse ensinamento e viverás. Ele está falando: não adianta você saber a resposta se você não está fazendo isso no seu dia a dia. Não adianta ter o conhecimento e não aplicar no seu dia a dia. É isso que Jesus está falando para o doutor da lei. Porque não adianta conhecer a letra, nós temos que colocar em prática esses acontecimentos. E. Realmente, o resumo dos dez mandamentos é amar ao próximo e amar a Deus. Então, Jesus devolveu essa questão, respondendo de acordo com a lei. O doutor da lei, porém, querendo justificar-se, perguntou a Jesus: Quem é o meu próximo? Ele sabia a resposta. Mas ele queria justificar-se perante as pessoas que estavam ouvindo o diálogo de Jesus, ouvindo as, a resposta de Jesus, que pôs ele em dificuldade. Eles sabiam, por exemplo, que eles não tratavam os pagãos e os samaritanos da mesma, da mesma forma. Eles não consideravam o seu próximo. Então ele está perguntando assim. Dentro os israelitas, quem é o meu próximo? Porque ele passava o samaritano, ele cuspia do lado e falava raca. Então eles não se davam. E aí ele faz essa pergunta. Seria mais ou menos assim, ó, dentro do nosso grupo aqui, quem que é o meu próximo? É meu pai? É minha mãe, meus irmãos? Os meus amigos frequentadores da casa espírita, quem, meu irmão? Mas deste grupo estava excluindo tanto os pagãos como os samaritanos. E ele não conseguia, então, entender. Jesus, então, prossegue, narrando a parábola do bom samaritano. Ele diz: certo homem descia de Jerusalém para Jericó. E veio a cair em mãos dos salteadores, os quais, depois de tudo lhe roubarem e lhe causarem muitos ferimentos, retiraram-se, deixando-o semi-morto. Quem é aquele homem caído no chão? Quem é aquela pessoa vigilante que sofreu o ataque dos assaltantes? Nós vamos ver que poderemos ser nós, que muitas vezes na vida nós somos esse homem caído no chão. Nós temos esse comportamento e esse papel. Quando nós baixamos a nossa sintonia, quando não estamos sintonizados com o bem. Então o homem estava caído no chão, semi-morto. Segue Lucas dizendo. Casualmente descia um sacerdote por aquele mesmo caminho, vendo, passou de largo. Semelhantemente, um levita descia por aquele lugar e vendo também passou de largo. Veja que interessante aqui, nós temos que lembrar um simbolismo que existe na Bíblia, que é o descer e o subir. Sempre que a Bíblia relata que nós subimos, que alguém está subindo, ele está se referindo que está se ligando a Deus, está fortalecendo seus laços com Deus. Então nós vamos ver que os profetas Abraão, ele vai no monte Moriá, sobe no Monte Moriá e oferece seu filho Isaac. Elias subiu o monte Carmelo, fugindo do rei Acabe. Jesus, por várias vezes, sobe no monte monte da tentação, monte do tabor, monte da transfiguração, monte das oliveiras para fazer as suas orações. Moisés, quando vai receber os Dez Mandamentos, sobe no Monte Sinai. Então, subir a Deus é aproximar-se do bem. Na sinagoga, quando o judeu lê a Torá, ele sobe numa espécie de tablado, indicando que ele está mais próximo de Deus. É subir em direção a Deus. E aí nós vamos lembrar. Que o sacerdote e o levita, que estavam passando por aquele lugar, não pararam para socorrer o ferido. Os dois encontravam-se no grupo religioso, que conheciam as Escrituras. No entanto, eles passaram a largo, passaram reto. E se nós formos ver a geografia de Jericó Jerusalém, nós vamos ver que existia essa diferença de altitude. E aí nós vamos ver o sacerdote. Primeiro que passa, quem era o sacerdote? Era uma autoridade muito importante naquela época. Ele era o mediador de Deus e os homens. Usavam. Vestes especiais. Mais um motivo para ele ter acudido, ele ter atendido aquela pessoa que estava caído ao chão. No entanto, tendo conhecimento das escrituras, tendo a posição social, ele passa reto, como se fosse uma, um coração duro, insensível àquela pessoa. E ele diz assim: casualmente passava pelo mesmo caminho um sacerdote. Então ele teve a oportunidade de encontrar aquela pessoa. E ele passa direto. Muitas oportunidades que aparecem na nossa vida para a gente exercitar os nossos. É, ensinamentos, o nosso crescimento espiritual, a oportunidade vem de forma casual. Casualmente acontece, quando você menos espera, alguém vem te pedir uma ajuda. São oportunidades que a vida traz para nos testar, para trazer a experiência na nossa vida. Vamos ver se nós já aprendemos este conteúdo. Vamos ver se nós já conseguimos avançar um pouquinho. E o sacerdote foi reprovado. Em seguida, desceu. Você vê que a linguagem que ele usa é, casualmente, descia o sacerdote. Depois ele diz, semelhantemente, um levita descia. Questão da sintonia. Não está subindo, está sintonizando com o negativo. Então, descia um levita. Os levitas eram descendentes de Levi, filho de Jacó. Os levitas eram aquelas pessoas responsáveis para tomar conta do santuário. Era um cargo também importante. Exerciam todos os serviços relativos ao templo, do tabernáculo. Eles é que cuidavam lá. Então, também eram pessoas que conheciam as Escrituras. E como o seu antecessor, ele vem e passa ao largo. Sempre com uma indiferença. Nós nos vimos aqui o relato dele falando assim: olha, ele parou para olhar, ele verificou se ele estava precisando de ajuda. Não, simplesmente ele passa ao relento passa direto. Porque também tinha, alguém pode justificar que naquela época, quem pusesse a mão no morto ficaria impuro. E tinha que passar pelos rituais de purificações que duravam vários dias. Então podia dizer, não, mas ele não quis pôr a mão. Mas ele nem sequer foi olhar a situação daquela pessoa. Ele não se interessou. Ele teve aquele pensamento: isto não é comigo. Alguém, se, alguém vai passar e alguém vai socorrer essa pessoa. Então. Mais uma vez, ele ficou parado. E aí, as pessoas ouvindo Jesus contar essa história, o doutor da lei não estava estranhando nada. Até aqui essa história está no rumo esperado. E aí vai assim, mas quem virá agora? Quem virá? Né? Ah, vai vir um, um israelita leigo e vai acudir a ele. Esse é o pensamento. Oh, os dois religiosos não, não fizeram nada, então vem um, um israelita leigo e vai socorrer essa pessoa ferida. Esta era a ideia daqueles que estavam assistindo Jesus, era o esperado. Mas Jesus dá um caminho diferente para a história. Ele diz assim, certo samaritano, que seguia o seu caminho, vamos observar, os dois anteriores falavam que estavam descendo, ele não fala aqui, certo samaritano que descia, ele diz, certo samaritano que seguia o seu caminho, passou-lhe perto, vendo aquele homem caído, compadeceu-se dele, você veja, se ele não está descendo, ele está em boa sintonia. Descida é sintonia negativa, subida sent, é, sintonia positiva. É a simbologia. Até hoje, nas nossas reuniões, né, a gente fala: vamos elevar as nossas vibrações, não deixe cair as vibrações, porque quando cai a vibração, é do lado negativo. Já é um ranço ainda dessa, dessa cultural dessa parte. Então ele diz que esse samaritano seguia o seu caminho. Então ele estava em paz, ele estava com boas vibrações, ele estava no equilíbrio. E ele olha aquela pessoa caída, se compadece e olha para ele. E o que ele faz? Chegando-se, cuidou. Seus ferimentos. Então ele se aproximou e começou a cuidar dos ferimentos. Aplicou-lhes óleo e vinho e, colocando-o sobre o seu próprio animal, levou-o para uma hospedaria e tratou dele. No dia seguinte, tirou dois denários e os entregou ao hospedeiro, dizendo: Cuida deste homem e se alguma coisa gastares a mais, eu te indenizarei quando voltar. Veja a atitude deste homem. Não conhecia aquele irmão caído, socorre ele, faz o atendimento de emergência, coloca sobre o lombo do seu animal, leva numa hospedaria de um local seguro, e ainda preocupado com ele, olha... Se ele precisar de mais alguma coisa, quando eu regressar, eu cuidarei. Você veja que Jesus ele não pega qualquer pessoa. Ele vai lá e escolhe um samaritano. Ele não foi lá e pegou um israelita. Ele foi lá e pegou um samaritano que era discriminado por aquela sociedade. Então todo mundo ficou surpreso. Quem eram os samaritanos? Os né? samaritanos, as pessoas que, natural da Samaria, que desde aquela separação das dez tribos de Israel, ela passou a ser a capital do reino de Israel. E eles começaram, né, ergueram aquele bezerro de ouro. Daí então os samaritanos passaram a ser desprezados pelos judeus. E eles eram considerados então heréticos. E aí havia essa separação, essa discriminação. E Jesus vai lá e pega esta pessoa, este povo discriminado, para servir de exemplo. Quando Jesus também vai no poço de Jacó, lá na Samaria. Quando ele vai pedir àquela mulher, mulher, dai-me de beber, aquela mulher era uma samaritana. Quando Jesus dá o exemplo, que ele vai lá e cura os dez leprosos, um volta para agradecer. De onde era esse um? É samaritano. Então Jesus sempre pegava as questões. Da discriminação, da perseguição, mostrando que todos nós somos a mesma essência, todos nós somos irmãos, todos nós estamos caminhando nesta jornada, daí a importância de nós respeitarmos a pessoa. E aquele viajante prova provavelmente viu aquela pessoa caída, se condoeu, se compadeceu e ajudou. E aí ele fala que ele utiliza o azeite e o vinho, porque naquela época era o remédio que nós tínhamos. O azeite era nos antigos, pelos antigos era muito usado no uso externo para aliviar a dor dos ferimentos. O vinho também era utilizado como um medicamento para ser aplicado nos ferimentos. Então aquele era o kit de primeiros socorros daquela época. E Jesus recebe essa medicação. Aquele samaritano tira a sua capa, sua seu vestuário encobre, cobre aquele, aquela pessoa que está necessitada. Veja, uma pessoa que ele não sabe quem que é, não sabe o que, que aconteceu, mas ele foi lá e acudiu. Aí Jesus então desconcertou todo mundo, porque foi o samaritano que identificou a necessidade daquele homem e se compadeceu. A grande pergunta é: a quem posso demonstrar a minha misericórdia? Porque aquele samaritano cumpriu os mandamentos. E Jesus encerra falando assim. Qual desses três parece ter sido o próximo do homem que caiu nas mãos dos salteadores? Ele pergunta para o doutor da lei. E o doutor da lei responde: aquele que usou de misericórdia para com ele. Ele então disse: vai e procede tu de igual modo. Olha como existia essa intriga, essa briga com ele. O doutor Dali não fala o nome samaritano, foi o samaritano. Para não falar o nome do samaritano, o doutor Dali diz: Quem é que foi, que, que foi o próximo dele? Ele responde: Aquele que usou de misericórdia para com ele. Tudo isso para não falar o nome o samaritano. E Jesus então fala: Vai! E procede tu de igual modo. Está difícil conquistar, herdar essa vida eterna, né? porque Jesus está falando aqui: não adianta você ter títulos, não adianta você ter cargos, posições, se você não está vivendo aquilo que está pregando. Qual dos três foi que usou de misericórdia? Essa é a nossa reflexão. Quem usou de caridade? A sociedade já evoluiu um pouco, mas hoje nós temos o no nosso Código de Justiça, no artigo 135, que estabelece a omissão de socorro. Se você vê a pessoa caída em dificuldades e você não socorrer, você pode sofrer uma penalidade. Mas naquela época não tinha. Então, para os ladrões, o viajante era uma vítima a ser explorada. E por isso foram lá e atacaram. Essa era a visão dos ladrões. Para o sacerdote e o levita, aquele homem caído era um incômodo a ser evitado, de forma que eles, Ignoraram aquele homem. Mas para o samaritano, aquele homem era alguém necessitado de amor e de ajuda. De modo que ele foi lá e cuidou. Por isso que Jesus fala: vá e proceda continuamente de igual modo. É o nosso modelo. E aí nós trazemos para os dias de hoje essa parábola. Quem é o bom samaritano? Quem são os assaltantes? Quem são o sacerdote e os levitas dos dias de hoje? Então, se nós formos analisar como é que pensavam os assaltantes. Como é que pensam, inclusive nos dias de hoje, as pessoas que têm a conduta dos assaltantes? Ele pensa assim: o que é meu, é meu. O que é seu, será meu se eu conseguir pegar de você. Veja: o que é meu, é meu. E o que é seu será meu se eu conseguir tomar de você. Essa, infelizmente, é a filosofia de muita gente nos dias de hoje. Milhões de pessoas vivem essa ganância de tomar as coisas dos outros, tirar vantagem das coisas dos outros. Então esse primeiro grupo, ele é representado pelos assaltantes de hoje e do passado. Os assaltantes, eles lhe olham, ele tem a cobiça. Vivem no seu egoísmo, na sua ganância, procurando preservar ao máximo tudo o que possui e tentando transferir do próximo para si tudo o que puder. Não tem escrúpulo. E, infelizmente, nós temos centenas de milhares de pessoas que agem dessa forma. Então, são pessoas que fazem falcatruas na sociedade, fazem sequestro de pessoas, as pessoas que aplicam golpe do bilhete premiado, que danificam o patrimônio. É público, não tem dono. Ao contrário, é do coletivo. Mas a pessoa vai lá e pega as pessoas. Nós temos as pessoas que passam produtos falsificados. Tem gente que acha alguma coisa, pega para ele, não, achado não é roubado, não vai nem atrás para ver de quem que era. Lembro-me de um acidente que eu vi na, numa dessas rodovias do nosso país, um caminhão tombou e estava, era um carregamento de cerveja. Aí as pessoas que estavam passando esparramou a cerveja para tudo quanto é lado, aquele monte de caixa de latinha. As pessoas estavam parando e pondo essas caixas no seu carro e indo embora. Tem gente ainda que filmou e colocou na internet, ó, oh, teve um acidente, está esparramado pela estrada. Veja esse caminhão acidentado, cheio de latas, podiam ser é, é, produtos eletrônicos, podiam ser frutas. Aquilo tem dono! Não é porque sofreu um acidente, é de quem pegar, é de quem estiver passando. É a figura do Bom Samaritano. Se você estava passando, você tem que ver o, o papel do Bom Samaritano. Esse motorista precisa de ajuda, ele precisa sinalizar essa estrada, é, é, eu preciso juntar essa mercadoria. Se eu tiver a mentalidade do assaltante, eu vou tirar o proveito. Então, o que é meu, é meu. O que é seu, se eu puder pegar, vem para mim. E não contente, ainda põe na internet. A pessoa acha que é bonito. Ele vai passar um final de semana bebendo uma carga que ele roubou. Isso é roubo. Nós temos também, infelizmente, no meio dessa pandemia que estamos passando desvio de dinheiro da pandemia. Compra de respiradores que não funcionam só por causa de grandes contratos. Problemas com oxigênio são os assaltantes do dia de hoje. Tem a responsabilidade de fazer o certo, mas tendo a oportunidade de pegar algo que não é seu, o fazem. São os assaltantes do dia de hoje. É o papel, a, a, a conduta daquele assaltante que passou naquela estrada. E, infelizmente, faz parte da vivência do nosso mundo de provas e expiações. Mas nós temos que nos conscientizar e não se justificar essa conduta. Então, esse primeiro grupo é o grupo daqueles que querem a cobiça, os assaltantes. O segundo grupo que nós vemos inclusive nos dias de hoje é o grupo da indiferença. Tem gente que está me ouvindo e fala assim: "Ah, eu não sou isso, isso". Todos nós temos condutas as mais variadas, às vezes desse primeiro da cobiça, às vezes da indiferença. Ah, eu não roubo ninguém. Você não sou nunca um posto de renda, você não comprou nada sem nota, você nunca comprou nada do Paraguai nas esquinas da vida aí? Então nós temos que analisar. O segundo grupo é o grupo da indiferença, que estava o sacerdote levita. Ele diz assim, pensa assim esse grupo. O que é meu é meu, o que é seu, continuar seu, se você puder defendê-lo. Então, o meu é seu, você que se vira para você cuidar disso aí. Eu não quero nem saber, eu sou indiferente. A pessoa está passando pedindo um sinaleiro ou em algum local, você vai reto, alguém vai ajudar. Eu não tenho nada com isso, vá trabalhar. A pessoa se torna indiferente. Não liga para um albergue resgatar aquela pessoa, não liga alguém para auxiliar, a culpa não é minha. E aí a pessoa fica indiferente a essa situação, como ficaram o sacerdote, como ficou o, o, o levita. Mas o ensinamento da palavra é que estar próximo fisicamente nem sempre é estar próximo no sentimento às vezes o nosso vizinho está precisando de ajuda, de visa de casa, de um muro e nós estamos ausente, porque nosso sentimento está distante. E às vezes tem alguém que está distante e o nosso sentimento está próximo. Então essa solidariedade não tem a ver com distância física, tem que ver com afinidade, tem que ver com ligação. O terceiro grupo é o grupo que age pelo amor, é o grupo do Bom Samaritano. E aí, essas pessoas que agem pelo amor pensam assim: o que é seu, é seu. E o que é meu será seu, se você precisar. O meu vinho, o meu azeite, o meu animal, o meu dinheiro, minha energia, é o papel do Bom Samaritano. É difícil? Como é difícil? Mas é a prática do amor. Então, nós vemos nessa pandemia médicos, enfermeiros, profissionais da saúde se dedicando, a alguns desencarnando, mas trabalhando, querendo ajudar as pessoas. Sem o interesse financeiro, dobrando turnos, trabalhando com falta de material, trabalhando com a ignorância das pessoas, nós vemos verdadeiros samaritanos salvando vidas do anonimato. Dentro de uma UTI, dentro de uma ala hospitalar, são os bons samaritanos. Pessoas externas também fazendo campanha, se doando, tentando modificar, são os bons samaritanos aqui de fora também. São aqueles que querem compartilhar algo mais. Eu tenho, mas o meu semelhante não tem. Eu posso ter o equilíbrio, uma certa felicidade, mas meu semelhante está infeliz. Não aquele pensamento. É para usar máscara? Vamos usar máscara. Não, não vou usar porque eu não preciso. Você pode não precisar usar máscara, mas o semelhante sim. E para o bem do seu semelhante, para você não levar a doença a ele, você usa máscara. Não porque é obrigado, mas porque você tem um sentimento com o seu semelhante. Você se coloca no lugar dele. E aí nós perguntamos como nós temos conduzido a nossa vida. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo é o um ensinamento maior dessa passagem. Ter esse horizonte na nossa vida. Quem somos nós na parábola dos bons samaritanos? Nós somos o sacerdote, e o levita, que passam ao largo do nosso próximo? Ou nós somos aquele homem caído no caminho? Que nem consegue dizer das suas necessidades. Ou nós somos o óleo, aquele que vai dar suporte emocional, vai levantar alguém caído: um pai, uma mãe, uma esposa, um amigo, um vizinho. Ou nós seremos o vinho, o elemento cicatrizante, seremos referências para alguém caído nessa vida. Olha aquela pessoa, você, olha o otimismo daquela pessoa, seremos o óleo. Seremos a montaria para transportar alguém nessa existência problemática, evitando que aquela pessoa tenha uma queda maior? Seremos o um hospedeiro, o cuidador, aquele que hospeda alguém por um determinado tempo? Pai, mãe que estão doentes? Queremos ser o samaritano, mas esse é um projeto interexistencial. Ser samaritano é manter-se na sintonia mesmo diante de situações adversas. É não perder o rumo, não perder a nossa bússola. Samaritano, ele fez um contorno no caminho. Atendeu aquele necessitado, aquele próximo, mas continuou a sua jornada. Ser samaritano é desenvolver em nós o amor o amor sublime de olhar o outro de maneira que eu gostaria que me olhasse ser samaritano é passar a ter cuidado com o outro porque eu quero ser mais cuidado ter mais respeito com o outro porque eu quero ser mais respeitado ter benevolência com o outro porque eu quero receber benevolência enfim eu sou a paz porque quero viver no mundo de paz, quero uma vida de reciprocidade. Por isso que Jesus disse: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento. E amarás o próximo como a ti mesmo. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Que Jesus nos ampare sempre. Muito obrigado.